Volte aqui. Eu só quero ser seu amiguinho, não seja mal comigo não. Eu só quero ajudar você porque eu sou seu amigo. Ai, meu Deus, me deixa em paz. Eu não quero ser seu amigo, sai daqui. Ah, mas você não vai escapar de mim de jeito nenhum, você vai ver. Uau, que tanquinho é esse, meu Deus. Nunca vi um tanquinho tão lindo igual a este. E aí, princesa, você gostou do meu tanquinho? Sim, meu Deus, que é isso? Ai, ai, meu pé! Para de rir, me ajuda! Ele só tem banha. Olha só que safado, ele tá traindo a minha amiga. Esse safado vai ter o que merece. Meu amor, te amo muito, só tenho olhos para você. Ei, gatinho, veja só. Uau, que princesa! Para de olhar pra ela. Toma, seu safado. Bem feito!